Vocês receberam o conhecimento científico e as habilidades técnicas para poderem explorar o universo. Ignorar esses grandes recursos seria corromper uma habilidade dada por Deus. 10, 9, iniciar sequência de ignição. 3, 2, 1. O que foi isso? Algum tipo de forma de vida. Gêmeo, o planeta sombrio, breve nos cinemas.